É, meus amigos, tudo indica que a data da nova atualização foi realmente vazada. E sim, eu vou provar hoje para você que temos a especulação, na verdade 99% da nova data da atualização confirmada e tudo isso vazado por um administrador. E bem, meus amigos, hoje estamos aqui, né, junto ó, coisa linda. Eu tô de string, mano. Esqueci que eu tava de string. Coisa boa, mano, essa fruta é muito bonita. Bom, mas o que que acontece? Bom, basicamente um dos administradores deu uma vazadinha aí no que possivelmente pode ser a próxima data e eu vou mostrar para vocês. E cara, se realmente for, está mais perto do que eu imaginava. E olha, o Blox Fruits talvez está colocando a mão deles no fogo fazendo isso aí, hein? Tá, eu acho que estão colocando porque olha, eu vou ser bem honesto para vocês. Frustrar o público igual eles frustraram, bom, eu acho que é um erro que eles jamais vão cometer. Todo mundo sabe que na atualização, quando eles finalmente anunciaram as raças V4, né? A gente teve aquela prorrogação da atualização, aonde eles tinham colocado uma data, tipo, vamos inventar, ah, eles colocaram dia 10. Aí acabou que eles colocaram dia 17. No dia 17 não foi, eles colocaram dia 18. E aí, tipo, foi no dia 19. É, lembrando que essas datas são, tipo, só como exemplo. Mas eu lembro que foi algo tipo assim: eles basicamente colocaram um dia. Aí depois aumentaram por uma semana. E depois aumentaram por mais alguns dias. E no final das contas, tipo assim, não colocaram porcaria nenhuma, né, mano? É, acabaram que deixaram de lado as raças V4. Eu lembro que naquela época, acredito eu, que as raças V4 estavam dando aí alguns problemas, né? E isso, querendo ou não, brigou, tipo assim, deixou o público muito bravo, muito frustrado. Tipo, o pessoal, tipo, ficou literalmente muito chateado com o que tava acontecendo com o Blox Fruits, né? Até porque, mano, uma coisa que eu também concordo e que eu odiaria é me sentir enganado, né? Imagina, pô, fiquei lá o dia inteiro, vamos supor, esperando o negócio, me preparei, sabe? Deixei de fazer alguma coisa, né? O certo não era fazer isso, mas deixei de fazer e aí não tem atualização. É meio trash. Bom, mas, mano, vamos agora. Vou mostrar para vocês que sim, a nova data foi vazada. E eu posso provar. Olha, eu não vou mexer em muita coisa, não, mas vocês podem ver que esse aqui é o canal do Gamer Robert, tá? Aqui, administrador do Blox Fruits e tals. E eu já deixei especificamente no local em que eu queria deixar para vocês, né? Basicamente ele tá falando algumas coisas aqui no vídeo e tals, mas ele lança sempre, né, um código toda vez no vídeo, né, para poder aumentar a retenção, engajamento, enfim, eu queria pelo menos ter um código, né, mano? Pelo menos tem igual alguns YouTubers, tem um código lá, João, que você coloca e ganha XP, mas eu não tenho. Tá, já fiz o meu draminha. E bom, por que que eu tô mostrando isso daqui? Que basicamente o código do vídeo dele, que ele foi feito há 3 dias atrás aqui, ó, dia 25 de junho, é Julie, ou seja, vocês podem ver, junho. E ele colocou Julie Update Underline Reset. Agora, por que que ele colocou este código? Ou uma, ele colocou para tirar sarro da nossa cara, que eu acho praticamente impossível, ou ele realmente tá, tipo, dando algo, tipo, vamos, né, basicamente atualizar o jogo. Então, ele soltou esse código, aonde esse código pode significar que o jogo vai estar atualizando. Lembra da nossa teoria que ele poderia estar atualizando agora em julho? Hã? E hoje ele também postou um outro código que não tem nada a ver, mas é Dragon Abuse, tipo, é o vídeo de hoje. Mas uma coisa que ele acabou postando nesse vídeo, ele pediu, tipo, comentários das pessoas, né? Da onde elas poderiam falar, tipo, o que elas querem para o próximo update? Ideias, né? Não sei se eles vão realmente ouvir, mas no vídeo ele acabou pedindo ideias ali nos comentários para o pessoal comentar aí sobre a próxima update. E eu acho que hoje é o último dia do código. Deixa eu dar uma testada aqui. Ah, funcionou. Vocês podem ver. Eu usei o código é Julie Update Reset, né? Então, assim, né, mano? A gente sabe que agora é muito provável que o próximo mês vai ser o mês de atualização. E assim, seria uma data extremamente importante e uma data muito boa para que isso aconteça. Por quê, João? Bom, basicamente, agora no Brasil, muitas pessoas estão entrando de férias, né? Se você tá no período escolar aí, provavelmente você vai ficar 2 semanas de férias. Mas, né, se eu não me engano, o ano letivo americano, bem nessa época, eles estão se encerrando, porque, tipo assim,
O ano letivo americano é diferente, eles começam, tipo, agora, tipo, por agosto, setembro, e terminam, tipo, em junho, julho, entendeu? Tipo, não é igual no Brasil, aonde a gente termina, tipo, o ano letivo no final do ano. Lá eles terminam no meio. Então, tipo assim, para o pessoal que tá lá nos Estados Unidos, agora eles meio que terminam e é isso. Aí eu não sei como é que funciona a questão, tipo, de férias e tals, mas basicamente é isso, né? Então, isso pode ser interessante porque é o momento em que tende-se, né, a ter mais pessoas jogando. Até porque quando você tá em, tipo, época de prova, época da escola, às vezes não é todo dia que você consegue jogar, né? Às vezes você acaba jogando mais final de semana e etc. Então, pro update ter um alcance maior, é legal lançar numa data que, tipo assim, possa ter mais gente jogando. Seja no final de ano, seja num feriado, enfim. Então eu acho que talvez isso pode ser algo que, tipo, agregue mais ainda em eles quererem atualizar o jogo, né? Então, assim, eu tô muito convicto que vai realmente atualizar em julho. A gente não sabe exatamente uma data, né? Eu acho que a data já é algo mais assim, muito impossível de ser descoberta, né? Porque, tipo assim, aquele comentário que nem eu falei que ele pediu pro pessoal comentar o que eles querem na atualização. Eu não sei se aquilo ali é pra, tipo, eles verem e mais ou menos refletir o que o pessoal quer e aplicar no jogo, ou se eles realmente perguntaram pra ver o que que o pessoal tá esperando, ou se ele perguntou, tipo, só pra meio que, tipo, perguntar, sabe? Mas eu não acho que, tipo assim, agora eles vão querer ouvir o público, né? Pra, tipo, mexer com alguma coisa na atualização. Enfim, talvez se tiver algo com muitos comentários, né? Eles às vezes escutam, porque não adianta nada, né? Tá um monte de coisa aí, tipo, todo mundo comentando a mesma coisa e eles não mudarem, e eles, tipo, terem não mudado essa coisa. Então, assim, é muito provável que atualize em julho. Isso aí é uma certeza. Eu posso garantir para vocês. Mano, o que tudo indica, assim, o puzzle lá indica, o código lá indica. E tudo indica que agora em julho. Eu espero, mano. Eu espero porque, cara, eu nunca esperei tanto uma atualização aqui dentro do Blox Fruits como eu tô esperando essa. De verdade mesmo. Eu tô muito ansioso para que essa atualização venha. Porque eu sei que vai vir muita coisa nova. E isso, obviamente, é um gás, né? Pra gente jogar o jogo de novo. Eu tô com várias ideias de algumas coisas para poder fazer. E eu espero que essas coisas se concretizem. E, mano, até lá. Com certeza, qualquer novidade, qualquer coisa que eu descobrir, eu vou atualizar vocês. Inclusive, tem algo aí que eu já preciso contar para vocês, mas isso eu vou ter que contar num outro vídeo porque é algo mais detalhado aí. E enfim, rapaziada, acho que agora a gente tá mais perto do que nunca desse update, né? Eu acho que logo logo vai sair. Eu não acho que, tipo, vai demorar muito. Se não sair nesse julho, pode sair no mês de agosto, né? Que aí tá chegando. Inclusive é o mês do meu aniversário, mano. Nossa, tá chegando meu aniversário, eu tô ficando é velho. Ai, meu Deus do céu, dá até medo. Enfim, rapaziada, é isso. Quero que vocês comentem a opinião de vocês. Se vocês acham que ele realmente vazou ou ele está tirando uma com a nossa cara. Eu acho que ele vazou. Eu acho que ele jogou ali no ar pra ver o que o pessoal vai pensar. Enfim, é isso. Até porque não teria muito sentido. É isso.